Porque nós não podemos ter um traste aqui tendo esse questionamento com o vereador. Foi para fora, ele vai ver. Vai na sua casa, você vai ver. Agora. Você quer, doutor? Você quer, doutor? Para que nós possamos trabalhar e desenvolver o trabalho da cidade. Você sabe que de forma democrática, você sempre que precisou, usou essa tribuna. Agora, se inscreva, quando oportunamente a casa vai avaliar a sua participação. Mas de forma que nós vamos aceitar provocações. Estamos aqui, são pessoas dignas, honestas e trabalham pela cidade. De forma que nós podemos aceitar qualquer tipo de provocação e vamos. Você diz aí ao vereador Vergara, graças a uma autoridade tanto construída e eleita com o voto da população, que merece respeito. Porque você também merece respeito. Até por questões que você sabe muitas vezes.